Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Mas é bom! Azul. Estimulante ativado. Killing spree. Enfurecido. Thank you.
Queen. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado.
escada vai cair em breve. Aí, o que houve? Derrotou o dragão? A torre da equipe azul foi destruída. Morte e vida se atraem. A torre da equipe azul foi destruída. Thank you.
Yeah.
Atenção! Foi destruída.